aqui falar com vocês. Eu tô aqui na frente do brechó da minha mãe. Pode passar barulho de moto, de carro, mas eu vim aqui só pra falar pra vocês. Já faz tempo que isso aconteceu. Meu passarinho de estimação morreu. Aquele que eu mostrei que tinha quebrado a perninha, ele acabou falecendo. Já faz um tempo isso. Eu fiquei... não conseguia falar, mas hoje eu tô vindo aqui avisar. Ele não tá mais entre nós, mas agora ele tá num lugar muito melhor.